Lucian, Lucian tá mais forte, AD ou mid? Sempre mid, mano. AD hoje em dia tem AD muito roubado. Kai'Sa, Samir, agora foi bufado de novo. Que mais? AD roubado, esqueci, velho. Jhin. Roubado não, porque é AD carry, né? Mas acho que o mais roubado hoje em dia é Kai'Sa mesmo. Kai'Sa, Felix, pá. Sim, minha mina postou um story assistindo um filme e logo depois meu melhor amigo postou um também assistindo o mesmo filme com a legenda. Posso chá? Devo me preocupar? Não, pô. Mano, quem nunca assistiu o filme de conchinha com um amigo enquanto tomava um chá? Essa hora ainda, 9h20 da noite, porra, horário perfeito. Já vê um filminho, depois eles vão ver o quê? Um Big Brother. Fica tranquilo, mano. Fica tranquilo, velho. Vai jogar de quê? Agora eu acho que eu vou jogar uma de Ryzen. Ryzen de gelinho. Gelinho parece estar um item inviável agora, hein, rapaziada? Pra quem aí tá acostumado com LoL Mobile, que criaram aí, que você joga sem nenhum item ativo, vai ter que ativar um item agora, que é o gelinho, porque tá forte. O primeiro split do ano passado não foi pior? Foi. É que, tipo, o time daquele primeiro split, a gente sabia os problemas que a gente tinha, a gente sabia identificar, só que não rolava um desenvolvimento do time, tá ligado? Continuava a mesma coisa. Se eu perco tudo, você sabe onde você tá errando, você sabe onde o time tá errando, só que a gente não conseguia se consertar, mano, dentro de jogo. Isso era osso. E foi assustador, não foi? No final das contas, foi assustador. Você acha que o erro agora é a sinergia por causa do inglês? Não. Mano, comunicação não é o principal. Tanto que você vai pegar a comunicação... Tá que eu tô dando um exemplo dos caras bem melhor que a gente. Mas você vai pegar a comunicação dos caras da China, que joga com coreano, e ninguém sabe falar inglês, ninguém sabe falar chinês e os caralho. Mano, a comunicação dos caras é feia. É tipo, go, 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 dive, yeah, só grito, tá ligado? O bagulho é muito feio, velho. Só que os caras sabem jogar, cada um sabe a função que tem que fazer. Na hora certa, no momento certo. É dedo diff? Também, dedo diff um pouco. O que tá faltando agora? Cara, pouca coisa, velho. Tipo, citando algumas coisas assim. Comunicação, ward, visão, lane phase, dedo, mid jungle, top jungle, bot jungle, invade, objetivo, team fight. Mas o bom é que a gente reconhece. O bom é que a gente reconhece e sabe onde tá errando, né? É o mais importante. Que é isso? O cara guardou no meio da lane. É um Graves? Deve ter começado no red, né, velho? Se tiver aqui, level 2 aqui, paciência. Guardar pro bot, meu bot tá pressionando full lá. Quero deixar eles tomar gank. Cara, caça de Ignite, moleque. Graves, bot, cuidado. Ele tá sem flash agora. Tentar fazer a play em algum lugar com esse meu level 6 aqui agora, velho. Mas se ele morrer, acabou o jogo dele, velho. Acabou o jogo dele. Olha a wave que ele vai perder, rapaziada. Se ele morre de novo, vai ser engraçado. Esse pai, ele achou que tava sem mana pra nada. Mano, parece que podia pular no caçadinho. Te lembra do seu Ryze contra o Cork do mid do robô na CNV? Esquece essa porra aí, meu irmão. Esquece essa parada. Nossa, aquele joguinho eu joguei... Mano, sério mesmo, acho que eu... Nossa, velho. Foi um dos meus piores jogos aquele lá, velho. Sério mesmo. Na minha carreira. A final do CBLOL, Lúcia. Sim, pior que essa. Mano, sabe o que é engraçado? Que eu perdi de Lúcia na final do CBLOL. Mas que eu fiquei 0-7 foi de Orianna, velho. Final do CBLOL não foi ruim? É, mas não foi bom também, né? Mano, só tacar o Herald de mid, velho. Taca a mid que é sucesso. Ele vai querer tacar bot? Ele vai fazer uma baguncinha bot e depois vai tacar a mid, se pá. Vamos ver. É, bot também é bom porque é um Lúcia contra o EZ. Essa gente tá rotando. Agora eu vou puxar outra mid e ele vai perder mais mina ainda, velho. Já tá atrás. Na real, o bot já vai cair. Eu vou continuar pressionando esse maluquinho aqui. Ele tá de Ignite, mano. Leva a torre 1v1. Bom desse item de gelinho que dá pra usar em toda a wave praticamente, velho. 20 segundos é um cooldown muito baixo. Ninguém tem que dar stun, velho. Cagaram o GLP. Mano, foi bufado agora, velho. Esse pata good. Pata good. Ô, porra! Não consigo clicar. Cara, fui honrado pelo Chaco. O cara é um deus. 2 meses vendo essa gameplay impressionante, capa. É, bom timing. O pior é que o Chaco deu uns dano ali também, né, mano? Ele ficou louco, ficou louco. Zonias ou Banshee esse jogo? Eis a questão. Vou de Zonias, velho. Vou de Zonias. O caçadinho tá muito fraco, mano. Mano, vai ter Drake agora, hein, velho. Dragzinho 20, hein, rapaziada. Se prepara que vai ter porrada. Porrada vai estancar nesse Drake aqui. Porrada vai estancar.
Tancou pro lado dos caras. A Irelia tem ult ainda, pode querer me dar um all-in bot. Ela tem Ninja Tab. De Mercury talvez ela me matasse. Ninja Tab não. Negatron, Negatron, não, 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 não tinha isso daqui não, porra. Não tinha isso aqui, não tinha isso aqui, né? Roubou, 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 na moral. A capinha foi maldosa, velho. Tem gente bot. Você acha que eu ligo? Você acha que eu ligo? Eu não ligo. Barãozinho, nossa, agora. Tô forte, hein, moleque. GG, velho. Na dúvida, Jungle Diff, né? Honrar o Jungle. E na palança marizinha, talvez sim, talvez não. Vamos jogar uma diária? Comprei ideia, velho. Foda-se. Vamos uma diária. Eu trolei. Era pra ter começado de W, velho. Já consigo trocar meu Thunderlord. Bem fácil no cara. O cara tá de Ignite. Corajoso. Eu tava na final de 2016, torci demais por ti, espero te ver de novo em uma final. Mano, eu quase lancei o Tylap aqui, mano, porque eu fiquei apertando o F como se tivesse Ignite, cara. Se tivesse um mini ali perto, eu ia lançar o Tylap, mano. Se eu fosse fazer Gota, eu tinha que ter feito um primeiro back, agora já tá tarde, eu acho que não é bom também. Vou só fazer gelinho esse jogo aqui. Eu devia ter saído de Doran Sing também, ai, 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 não de poção. A Ari que eu vi jogando na LEC, ela upou o W de segundo. Eu vou testar. Ela não upou o E, velho. Caralho. É, fica de gracinha aí, besta. Fica de gracinha. O cara deu predict, velho. Salve, meu lindo, boa noite. Game hoje foi muito bom. Bora pra mais uma semana 2-0. Nice, nice, nice. Peguei meu itemzinho já, velho. Ah, ele tá no meta? Não, tô só no roleplay aqui, velho. Fala real. Tem um pessoal jogando aí, mas tipo... Dá pra usar, tá ligado? Dá pra usar. Meu Deus, olha esse... Que isso? Que isso? De onde você... Ah, não vi essa caixa do Veigar, cara. Cara, vocês viram essa... Eu não vi, velho. Eu tava olhando a real, não vi minha tela, mano. Que merda. O botlane dos caras tá muito forte. Veiguinha forte. Caralho, Shenzada. Meu champion não dá dano, Shenzada, senão... Ah, se meu champion desse dano, velho. Se fosse a área de 2014, que você ligava o W e ult matava todo mundo, era pen. Vocês falaram pela real, tá? Meu Deus.
Ai, CC! A Kai'Sa morreu, a gente não ganha, velho, sem a Kai'Sa. Sem a Kai'Sa não dá, velho. Ai, tentei roubar, morri. É GG agora, provavelmente, mano. Não, acabou o jogo. Ó lá. É, na zona eu dou dano, na zona eu dou dano. Acertando todas as skills do jogo. Tem menos que eu dou dano que a Kai'Sa ainda.